Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vou trazer um vídeo aqui no canal. Eu fui cortar um tecido e minha maquininha tinha muito tempo que estava parada. E eu senti ela bastante pesada, minha maquininha de corte, ela é daquelas pequenas. Eu vou mostrar ela no vídeo. E eu senti ela bastante pesada e elas não tem tanta força assim, né? Elas cortam mais ou menos, eu acho que uns 10 a 15 centímetros de pano, assim mais ou menos. Eu acho que não dá nem isso, não. Um tanto assim de pano, uns 3 dedos de pano. E o que que acontece? Eu senti ela bastante pesada. E aí eu resolvi dar uma manutenção nela, né? Melhor do que queimar o motor, né? Alguma coisa assim. E aí eu resolvi trazer o vídeo no canal para vocês verem é, a lubrificação dela, né? Como que se faz. E eu achei pertinente trazer no canal e espero que vocês gostem do vídeo. E eu vou pôr no canal agora, até os outros vídeos ficar pronto, né? Que eu ainda tô devendo os vídeos do detalhe de barra. Então eu vou pôr eles no canal. Aí se você for novo no canal, se inscreva no canal. Aqui eu dou várias dicas de costura, de conserto de máquina. E espero que você goste do vídeo. E toque o sininho, que aí chega notificações para você toda vez que chegar vídeos novos, né? Que eu vou postar vídeos novos aqui no YouTube e o YouTube vai te indica, né? Então vamos pro vídeo que pelo menos você vai ter noção. Quando você estiver cortando, se sua máquina estiver pesada, você vai saber lubrificar ela. Um videozinho rápido, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Veja bem, a máquina de vocês de corte tá pesada, tá custando a cortar. Vocês abrem ela aqui, ó. Isso que vai aqui, tá vendo? Vocês tiram ela, tudo simples, tudo fácil de tá fazendo. E vão engraxar essa parte de novo. Vocês pegam aqui, ó, dá uma limpadinha aqui, tá vendo? Graxa velha. Faz pesar a máquina, que ela ainda funciona daquele modelo antigo, né? De engrenagem. Então ela precisa estar com a graxa bem nova, né? Pra ela poder estar lubrificando e amolecendo, porque é muito atrito, né? Tá vendo? Como é lá dentro. Lá a engrenagem lá, ó. E esse aqui ele é de um tectel, né? Tectel que se fala, aquele plástico. Veja bem. Isso aí. Dá uma lubrificada que fica boa. Vou buscar uma graxa e já volto montando para vocês verem. Para vocês limparem lá dentro. Cuidado para não... Vocês peguem ela e liguem ela assim, ó. Já desliga. Tá vendo? Vai tirar toda a sujeira lá de dentro. Aí vocês podem limpar direitinho, tá vendo? A engrenagem já tá muito boa de engrenagem, então a manutenção é só essa. Ela caiu, quebrou o cabo, eu tive que fazer isso pra ela, até eu comprar um. Mas é isso aí, pessoal. Vou pegar, colocar a graxa e já volto. E aí, pessoal, a graxa pode ser qualquer uma. Certo, não precisa passar muito, não. Tanto assim. Sempre desliga da tomada. Pra gente não correr risco, né? Tá arrumando aí, Júlia, já? Passa um pouco. Pelo amor de Deus, Júlia. É isso aí, pessoal. Aí, deixa eu mostrar pra vocês as peças que tem. As peças só essa. Aí eu passei graxa nessa, né? Tem a roelinha. Essa roelinha aqui, ó, vai aqui em cima. Aqui dentro, lá dentro, ó, se vocês verem, tem outra roelinha. Aí tem a graxa. A gente não passa muito, porque senão depois que for cortar, passa pro pano. Aqui, nesse local aqui, ó, vocês não passam. Senão suja o pano, né? Não pode passar, por mais que seria bom, né? Mas não pode passar, verifica a pedra. A pedra tá boa. Tá tudo certinho, não tem nada empenado. É isso aí, graxinha. Agora vamos montar, né? Vamos montar, que aí eu não mostrei desmontando, mas eu mostrando montando,
fica bom pra vocês. Eu achei pertinente trazer o vídeo, porque dificilmente a gente tira pra engraxar, né? Mas hoje eu senti ela pesada, então achei que deveria mostrar pra vocês verem que quando tá pesada é falta de graxa. Ou muito pano aqui ao redor aqui, ó, faz ela ficar assim, ó. Passa um pouquinho de graxa, pouco, não passa muito, tá vendo? Passa um pouco e põe ele aqui, ó. Deixa eu ver se... Olha, põe ele, não tem arruela, talvez a minha não, né? Mas não tem arruela, veja bem. Ó, caça uma posição que ele não fica torto. Ele não dá aperto, viu? Se vocês estiverem achando. Fica no ponto. O aperto mesmo, vocês vão fazer é com a porquinha. Aí, ó, coloca uma arruelinha. Veja bem, coloca a arruelinha. Tá vendo? Coloca a arruelinha. Vai ficar bom. Veja bem. Difícil aqui, né? Com a mão esquerda. Aí, opa. Não entra. Vou pegar a chave dela e já venho. Tá aí, pessoal, não dá prevenido para esse conserto, né? Eu senti que ela ficou bem dura. Aí o que que acontece? Eu peguei e resolvi, né? Resolvi dar uma manutenção nela, porque tá ruim para cortar o pano. Ó, que chega no ponto certinho, dentro tá certinho. Veja bem. Tá ruim, parece até que tá meio espanado, pessoal. Tá espanado. Por isso que não tá dando. Não tem problema não. Montar ela assim mesmo. Cuidado com a faca, né? A faca ela é perigoso cortar, né? Por dentro. Ó, tem uns parafusinhos que trava ela, tá vendo?
parafusinho que trava. E agora essa rosca aqui que vai segurar, ó. Aí como eu não tinha a chave, não precisa nem apertar muito, viu? Porque a rosca dela é contra. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Pega uma chave de fenda, dá só 2 batidinhas. Pronto. Tá aí, pessoal. Agora é só a gente montar esse. Ele tem uma molinha, tá vendo? Pra não deixar ficar jogando a faca. Ele vai aqui, ó. E vocês apertem. E esse aqui é o outro protetor que ela vai. Ela vai aqui, ó. É isso aí, pessoal. E voltando, é só pôr esse protetor aqui. Esse procedimento, pessoal, toda vez que vocês sentirem que a sua maquininha de corte está pesada, vocês tirem, limpa a graxa velha, engraxa de novo e fica zero. Tá vendo, pessoal? Vou ligar para vocês verem. Olha só. Ficou bem veloz e tá aí, pessoal. Agora eu volto. Outra dica, pessoal, que eu quero deixar antes de encerrar o vídeo é aqui, ó. Desse lado aqui, ó, tem essa pecinha aqui, ó. Ela vai aqui, ó. Tá vendo? Vocês têm que tirar ela. Tá vendo? Pega pode ser uma de unha. Aí vocês vão, ó. Que ela estraga aqui, ó. Vocês vão e amola ela. Amola ela aqui. E aqui também. Por quê? Ela engarrancha o pano. Ela é para o pano não ficar travando no disco. Entendeu? Ela vai aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Aí vocês amolam ela. Tem um lugar certinho de amolar ela. Vocês vão ver. Aí, ó. Tá vendo? Amola ela por dentro. E tira a rebarba por fora. Que aí não fica garranchando resto de pano, né? E travando a máquina. Tá aí, pessoal. Tá aí, pessoal, esse é o vídeo simples, mas já te ajuda, né? Se tiver sua máquina de corte tiver pesada, ela é simples, mas ela quebra bastante o galho. Eu uso ela, eu não uso a de faca não, porque minha produção é pequena, né? Então ela serve bastante pra gente tá trabalhando, dá tranquilo. Aquela de faca ela serve somente quando a produção da gente é bem grande, ou quando a gente faz facção de corte, né? Tá aí o vídeo. E eu fiquei esses dias sem postar vídeo porque eu passei na faculdade, né, de engenharia. Aí no próximo vídeo eu vou comentar um pouco sobre isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver gostado, deixe seu like. Se você for novo no canal, se inscreva. Toque o sininho para chegar a notificação para você, que eu dou várias dicas de costura, conserto de máquina. E você que já é do canal, deixe seu like para ajudar o canal a ter relevância aqui no YouTube. E até o próximo vídeo, pessoal. E eu vou botar os vídeos que eu tinha falado, né? Os vídeos de outros segmentos da costura. No decorrer da semana vocês vão vendo. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!